meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou levar vocês para ver as cataratas do lado brasileiro. Que é complemento, né? Você vê o lado argentino, tem que ver o lado brasileiro para poder fazer aquela comparação. Se bem que não tem comparação, um complementa o outro. Um complementa o outro, gente. Quem for fazer as cataratas tem que fazer as duas. Façam as duas porque vale muito a pena, são bem diferentes uma da outra. O lado brasileiro não tem muita coisa para fazer, só é um circuito. Às vezes assim ainda rende excelentes fotos, que a gente vê a cachoeira, as cataratas de mais longe, então dá para se contemplar mais e tirar mais fotos. Vários mirantes e gente para foto dos dois lados, né? É. Então vamos embora. Então, gente, compramos o ingresso e não percebemos o horário que foi colocado. Estava colocado para 4 horas da tarde. Mas graças a Deus, viemos aqui nessa cabinezinha e o rapaz conseguiu antecipar para a gente agora de meio-dia. Senão, nós só iríamos de 4 horas da tarde. Então, vocês prestem atenção nisso, viu? Vamos embora para a fila que é já já, né? Quase! Só conseguiu antecipar porque tinha vaga. Se não tivesse vaga, seria embarca só de 16 meses. Só de 4 horas da tarde. A gente perde o passeio de 4 horas da tarde, né, gente? Aqui tem o pôr do sol às 7h30. Porém, só ia fazer isso, né? Triste. Prestem atenção nisso, viu, gente? Já era para estarmos lá na fila, gente, mas o frio tá muito grande. Eu vim vestida de vestido, né? Então eu vim aqui pro sol, dar uma esquentadinha, porque tá babado o frio ali, viu? Tá o quê? 18 graus, 17, 17, 18 graus. Isso pra gente nordestino é muito frio, né? Então, gente, os dois ingressos ficam no valor de R$120, né? Pra duas pessoas, R$60 por pessoa. Porque é R$44 o ingresso, mais R$16 um transporte que tem lá dentro pra levar a gente até as cataratas. Aqueles ônibus abertos, que eu tava louca pra andar naqueles ônibus. Vou andar agora, viu, gente? Me acompanhem aí. Aqui, gente, como eu disse a vocês, tá vendo? R$44 de ingresso, mais o transporte 16, que dá R$60. Gente, já estamos aqui na fila ainda, né? Nós somos do grupo 13. Chegou a nossa hora. Olha como é que eu posso. Pronto, gente, estamos agora na fila para pegar o ônibus que vai nos deixar em um ponto para de lá a gente ir andando para as cataratas. E as filas não são pequenas não, hein? Meu Deus, tem tanta criança hoje. Então, gente, subimos no ônibus e conseguimos entrar o primeiro. Primeiro ou segundo andar? Pra cima. Ah, já já estamos saindo.
Agora, gente, a beleza do lugar é ímpar. Que lugar lindo, muito natureza. Olha a quantidade de pássaros passando aqui por mim. Vou fazer meu giro famoso aqui para vocês. Ah, gente, ali tem um montão de ninhas. Vou mostrar a vocês. Que lindo. Aqui é o ponto de ônibus. Gente, que lugar bonito. Lá vem um ônibus ali. Ui. Pera. Olha, gente, a quantidade de ninhos nessa árvore. Deixa eu aproximar para vocês. Olha isso aí. Tá bom. Vê? Tô filmando aqui. Ai, gente, tá chegando o nosso próximo ônibus. Glória. Não demorou. Adapted for universal accessibility. If you have limited mobility, it is suggested that you disembark at the next stop and use the panoramic elevator. Attention all visitors. The Guachis are wild animals. Do not view the animals and avoid eating in their presence because they are attracted to food. Estacionamos, gente, bem de frente a um hotel que a gente vê lá da Argentina, nas cataratas de lá. Dá pra ver esse hotel aqui, tá? Bora descer por aqui e começar a nossa trilha. Que legal. Pegamos esse ônibus aqui, ó. O Jarbas veio hoje todo flamenguista. Acertei o time? Dessa vez acertou. É, porque eu só quero dizer que é do Corinthians essa camisa. Não entendo nada de time. Ai, Jesus. Então, gente, o lugar é bem acessível, tá? As pessoas que têm dificuldades de locomoção podem vir também fazer esse passeio, igual lá na Argentina. Se você ainda não é inscrito no canal, já clica aí em inscrever-se. Deixa o seu like, deixa um comentário, compartilha esse vídeo com alguém que vai vir pra cá ou que tem vontade de vir, tá certo? E ativem as notificações para receber os meus conteúdos dessa viagem maravilhosa. Então, gente, vimos muita placa de onça, né? A gente fica com medo num lugar desse. O pessoal tem cuidado com a onça pintada. Inclusive, vimos muitas casas, né? Eu fico imaginando como é que a pessoa mora num lugar sabendo que tem onça. Eita, já tô vendo aqui as belezuras, minha gente. Olha pra isso. Que riqueza. Ah, que lindo. Perfeição. Então, gente, acabamos de chegar aqui, né? Oh, já dá pra ver ali a belezura. Mas vamos seguir a nossa trilha. Vamos subir ali. Acho que tem um elevadorzinho lá em cima pra gente descer. Que lugar lindo. Lindo. Começar a andada, né? Vamos começar a andada. Picada? Sério? Ai, eu acho tão linda, gêmea, meu Deus. Olha, gente, daqui dá pra gente contemplar a Garganta do Diabo, aquela que a gente fez no vídeo argentino. Vocês conseguem ver ali a bandeirinha? Vamos ter uma trilha aqui que nós vamos descer. Vamos ver o que é que há de bonito mais ali embaixo. Então, gente, agora vai ser só descida, viu?
Será que a gente tá indo pro lugar certo? Só tem um lugar. Olha, lá embaixo. É, sim. Esse vídeo aqui também já fiz vários. Ó, gente, só descida está. Então, acho que o local não é tão acessível assim a quem tem problemas. Então, gente, a beleza é esta, viu? E uma trilha sem fim. Aqui dá pra gente ter uma visão ali mais limpa, ó, sem árvores na frente. Lindo. Lado de cá, Brasil. Lado de lá, Argentina. E tá lotado também. Mais atrás um pouquinho para ver se pega o caminho mais livre. Então, gente, aí aqui do lado brasileiro tem um mirante ali, ó, onde formam-se filas para descer e tirar foto de frente às cachoeiras, às quedas d'água, né? Então, gente, já tiramos uma foto ali embaixo, bem legal. Aqui tem um barzinho, ó. E tem os vanos aqui em cima, os toaletes. Vamos lá para prevenir, porque a gente vai andar bastante agora, né? É muito comum a gente ver borboleta por toda parte, viu, gente? Coisa mais linda. Olha, amor. Que fofura. Tá bom, tá bom. Olha, gente. Coisa mais linda. Não tá focando, amor. Toca aqui, por favor, na tela. Oh, aí vai. Eu tenho que botar o dedo bem pertinho da patinha dela, que ela solta. Vá. Não quer mais não, tu também não. Vai. Quer não, tu não. Esse é movado. Oh. Ele tá fumando. A gente já descemos, agora tem as subidas. Meu Deus. Vocês estão vendo a moça de parte de burca, gente. Ela é muçulmana, né? Como eu tinha dito no outro vídeo, é muito natural a gente ver muçulmanos por aqui, viu? A moça tá só com os olhos de fora, ó. Olha, gente, aqui molha. Vou botar já meu casaquinho. Tem que trazer. Como é o nome? A capinha de chuva. Porque molha mesmo. Molha muito, molha tudo. Então, gente, essa é a vista aqui de cima. E ainda vamos subir mais. Olha a escada. Não falta, não, viu? Misericórdia, camarada. Tem que vir preparado mesmo pra andar. Vamos já. Bora. Gente, olha como tá lá embaixo. Por isso tá molhando tanto aqui. Ai, tô cansada. É o vento. O vento quando dá atrás daquela água todinha que tá ali no ar pra cima da gente. Olha que louco, rapaz. Meu Deus, que perigo.
cabeça do diabo daqui do Brasil? Do Brasil? E no Brasil não tem, não? Olha, gente, estamos indo para ali, não sei se vocês conseguem ver. Olha como está a situação. Gente, não tem como não se molhar ali. A gente está se molhando daqui e vou sair daqui ensopada. É chão, viu, gente? É chão, mas faz menos medo que a do lado da Argentina. Apesar de que eu tô vendo que tem um espaço bem grande ali também em cima do rio. Vamos embora. Aqui tem outro mirante. Pra quem quer tirar fotos. E é só ladeira abaixo. Não sei não, viu, gente, se eu vou ter coragem de ir pra lá não, porque eu saio de lá ensopada. Então, gente, nós estamos indo pra ali, ó. A Garganta Del Diablo Brasileira. E lá. Bora. Tá filmando. Olha, das cataratas do Iguaçu, tem mais de 280 queda d'água, que varia de 50 a 80 metros de queda. Estamos chegando, gente. Vou filmar pra vocês até quando der, porque eu tô vendo que ali tá molhando realmente tudo. Tá linda. Que fica uma foto bonita, né? A gente não sei se vai dar pra fazer vídeo muito tempo pra vocês, porque eu não trouxe capa de chuva nem a capa do celular e a situação é essa. Caramba, gente do céu, vamos pegar essa pontinha, até que é pequena, né, comparada às cataratas da Argentina, mas eu fico com medo mesmo assim. E vamos embora. Bora, Carlos. Embora. Essa parte aqui é bem bonita também, né? Então, gente, já estamos aqui sobre a ponte. Eu não sei até que ponto eu vou falar com vocês. Porque molha. Olha. Blogueiro aqui atrás. Olha. Vamos embora, né? Olha tudo. Olha tudo, né? Meu Deus. Todo mundo avisando que molha tudo. Vamos lá. Ó. É ali, gente. Não vou poder mais filmar aqui, ó. A gente tomou um banho, literalmente. Já tá começando. Ui, vai esconder o celular. Já tá molhando tudo. Deixa eu ver até que ponto eu posso filmar pra vocês. Olha muito. Minha maquiagem, eu sei. Vamos embora. Água gelada. Tá gelado. Eita, olha ali, vindo de novo. Essa hora que esse vento vem que molha. Mas não molha normal não, viu? Olha, vou esconder o celular de novo. Dá pra ver pra filmar. Quando der pra filmar, a gente tá filmando. Ó.
Olha, aqui é a Garganta do Diabo brasileira. Hoje não temos arco-íris, eu quero um arco-íris hoje. Olha ali, gente, porque é que molha. Vamos embora, vamos embora. Olha, pra isso. Já linda. Estou me aproveitando, né, gente? Enquanto não vem a água, tá vindo ali para molhar a gente todo, nós estamos ensopados. Vai, amor! Então, gente, viemos de lá. Tô adorando levar um solzinho aqui, viu? Ó, tô gelada. Aqui nós temos um elevador. Vamos ver a vista lá de cima.
melhor nem olhar. Gente, eu tô querendo abrir esse negocinho aqui, que aqui eu tenho medo, viu? Parece que a pessoa vai cair. Vai lá. Finalizamos o nosso passeio de hoje. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esquece, né? Acompanhe os próximos vídeos. Ainda não acabou. Isso mesmo. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, o seu comentário e compartilhar esse vídeo com alguém para nos ajudar. Tchau!